Um abraço para você ligado no portal criativoonline.com.br, que estamos mais uma vez com os pés no chão e, claro, o coração onde for preciso, para levar muita informação para você no nosso Criativa Notícias de hoje. Hoje, dia 11 de novembro do ano de 2020, claro, retransmissão ao vivo pela Rádio Transvale FM, é claro, com a tua companhia, a companhia de todos vocês que são a nossa razão de ser, nossa razão de existir. Já abraçar para o Mag lá em Elísio Medrado, candidata a vereadora por Elísio Medrado, ligadinha na criativaonline.com.br. Boa sorte, viu? Professora Magia Promag, não é? Candidata a vereadora também lá em Elísio Medrado. Vamos às notícias. Antes, deixa eu só dar uma passadinha aqui. O Yara Alves, Teca Santos, bom dia pra você, Teca. Cleusa Bonfim chegou pra assistir. Vinícius Cunha também. Um abraço a todos vocês. Vão compartilhando, vão deixando seus recadinhos, é claro, e acompanhando também um pouquinho das nossas notícias publicadas no portal criativoonline.com.br. Você que nos assiste todos os dias já percebeu que aqui, ó, olha, deixa eu colocar minha mão aqui, pronto, a mão tá grande aqui na frente, ó, aqui embaixo, vai passando aí algumas manchetes, vai girando algumas manchetes, vão girando, aliás, algumas manchetes de notícias publicadas na Criativa Online, notícias abordadas aqui no programa de hoje, e outras tantas também serão abordadas que estão aí nessas tarjetas. Mas, é claro, você continua nos acompanhando, você que é a nossa razão de ser, nossa razão de existir. Obrigado a todos da Rádio Transvale FM, a princesinha do Vale, tá bom? Antonieta Pereira chegou para assistir, para nos acompanhar. Vamos às notícias da Covid-19 em nossa região, na Bahia, no Brasil e no mundo. Portanto, é isso, notícias da Covid-19 em nossa região, sem registro de novos casos da Covid-19 em Amargosa. O município se mantém com 17 casos ativos. Desde o início da pandemia, foram 400... Cadê, meu Deus? Desde o início da pandemia, 517 casos confirmados. Detalhes que você confere no boletim completo na criativaonline.com.br, em Santo Antônio de Jesus, capital do Recôncavo. A capital do Vale, é claro, é Amargosa. A capital do Recôncavo é Santo Antônio de Jesus. Lu Félix chegou para assistir, obrigado. Lá em Santo Antônio de Jesus, o município registrou nesta terça-feira 26 novos casos para a Covid-19, o que corresponde aí a um crescimento de 0,1% em relação ao número total de casos do dia anterior. A média taxa de crescimento diário da Covid-19 nos últimos 7 dias é de 0,4% até as 17 horas, 2.714 casos confirmados, dos quais 2.635 recuperados em Santo Antônio de Jesus. 44 mortes vítimas da Covid-19, consolidando aí 35 casos ativos, 30 em tratamento domiciliar, em isolamento domiciliar, o que se espera, pelo menos, afinal de contas, o que a gente percebe também em cidades pequenas é casos de pessoas que estão com a Covid-19 estão pelas ruas, né? Nas cidades pequenas as pessoas todas conhecem todas. E isso é bacana para a gente entender que tem pessoas que têm responsabilidade, tem outras que não têm responsabilidade, tem órgãos públicos que deveriam avançar no quesito fiscalização, né? E proteger a sociedade, não estão fazendo da forma como deveriam, porque o que a gente mais percebe, a gente recebe aqui de reclamação, é de pessoas que estão com a Covid-19, é claro, assintomáticas, mas estão nas ruas, não estão isoladas como deveriam. Enfim, lá em Santo Antônio de Jesus, dos 30 casos que estão em isolamento domiciliar, aliás, 35 casos ativos, 30 estão em isolamento domiciliar, ou pelo menos se espera isso. 5 estão internados. 181 pessoas seguem aguardando o resultado de exames lá em Santo Antônio de Jesus. Fia Dias, bom dia para você também. Valeu, um abraço, obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. Mãe e familiares de Jotinha testam positivo para a Covid-19 dias após a morte do humorista por complicações da doença. A mãe, familiares e um assessor de Jotinha, humorista baiano que morreu na semana passada após complicações devido ao novo coronavírus, testaram positivo para a Covid-19. A informação foi confirmada pelo G1 e, é claro, a família também já confirma esta informação.
Vinícius Sucupira, sobrinho do humorista, indica aí que os resultados dos exames saíram nesta segunda-feira, dia 9. No total, 4 pessoas tiveram diagnóstico positivo para a doença. Apesar do resultado, Vinícius explicou que a mandiotinha passa bem. Inclusive, tem uma nota de ontem, a última publicação no Instagram do Jotinha, dando conta dessa, graças a Deus, instabilidade, não é? Aliás, estabilidade, está instável. Estável o quadro da mãe de Jotinha, não houve o agravamento, graças a Deus, porque é a pessoa que tem maior idade dentre aqueles que foram testados positivos para a Covid-19. No total, 4 pessoas tiveram resultados dos exames já testados positivo. Apesar, como disse, do resultado, a mãe de Jotinha passa bem, ela está internada em um hospital de Salvador e não há detalhes sobre o estado de saúde das outras pessoas da família. Detalhes maiores na criativoonline.com.br. No Brasil, Covid-19, 5,7 milhões de casos no Brasil. O número de mortes pela doença chega a 162 mil casos. Realmente é um número muito grande, viu? Avanço da vacina contra a Covid-19 aumenta esperanças. Ministro da Saúde alemão diz que imunizante é uma luz no fim do túnel. Saeb Erekat, da OLP, morre da Covid-19 aos 65 anos de idade. O anúncio do óbito foi feito numa rede social. Ele era um dos porta-vozes mais experientes e graduados da causa palestina ao longo de décadas de disputa com Israel e morreu nesta terça-feira, portanto, dia 10, aos 65 anos, depois de contrair a Covid-19. A informação é da família. Detalhes que você confere no portal criativoonline.com.br. Core Odontomédica. Abraço ao Juninho, ligado na criativoonline.com.br. Juninho Santos, valeu, um abraço. Consta Souza também. Letícia também chegou para assistir. Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. Deixa eu só trazer aqui um abraço muito bacana. Aliás, eu não estou conseguindo, né? Eu não estou conseguindo porque é a irmã da Promag, né? Ela vai se identificar, ela vai ser identificada. Ela assiste todos os dias o nosso programa. Promag manteve contato logo cedo e disse: olha, minha irmã assiste todos os dias o programa Criativa Notícias. E é claro, nós agradecemos, ficamos muito contentes com essa informação também. Vamos sequenciando com outros detalhes. 105 candidatos a vereadores na disputa ao Legislativo de Amargosa. Portal criativoonline.com.br atualizou todos esses dados, todas essas informações que você confere acessando www.criativoonline.com.br. A base do atual prefeito candidato à reeleição do PT, Júlio Pinheiro, 54 disputam a vaga no Legislativo pelos partidos PROS e Avante e PT. Da base da ex-prefeita Karina Silva, que está no PCdoB, 51 candidatos disputam pelos partidos republicanos, PSD, PCdoB, Cidadania e PSB. Os dados completos estão no Tribunal Superior Eleitoral e você confere acessando tudo aqui na criativoonline.com.br. Mais de 28 mil eleitores aptos para votarem em Amargosa nesse final de semana, conforme dados do Tribunal Superior Eleitoral. O município de Amargosa, aí no Vale de Grissá, registrou 28.039 eleitores aptos para votarem no pleito deste domingo, dia 15. Maioria, claro, mulheres, 53,1%, e os demais, 46,8%, são do sexo masculino. Detalhes que você confere acessando www.criativoonline.com.br. Vamos sequenciando? Vamos para Santo Antônio de Jesus, capital do Recôncavo. 3 ausências em debate da Clube FM em Santo Antônio de Jesus. Durante as falas dos participantes, lá são 7 candidatos, 4 participaram. Durante as falas deles, muitas críticas ao oba-oba que acontece na cidade, polarizado aí entre dois dos 3 candidatos ausentes.
A Rádio Clube de Santo Antônio de Jesus, 92,7, realizou mais um debate com os candidatos a prefeito que concorrem ao pleito do próximo domingo, dia 15. Dos 7 nomes que concorrem a este pleito eleitoral, estiveram presentes o Dr. Everaldo Júnior, do PDT, o Dr. Robert Gomes, do PTC, doutora Lia Barrosa, do 77, e também o Ed Diniz, do 51. Rogério Andrade, 55. Genival, do 45. Dr. Christian Ferraz, do 11. Se esquivaram do tete a tete, não estiveram participando deste debate. Detalhes na criativoonline.com.br. São Miguel das Matas. Em São Miguel das Matas também, deixa eu vir aqui para essa informação e buscar esse detalhe. Teve debate ontem na Rádio Vale FM com candidatos a prefeitos de São Miguel das Matas. Cadê a notícia? Aqui, pronto. Candidatos a prefeito de São Miguel das Matas debatem na Vale FM. Nesta terça-feira, dia 10, a Rádio Vale FM de Amargosa recebeu 2 dos 4 candidatos a prefeito de São Miguel das Matas, de acordo com a administração da emissora. Os 4 nomes foram convidados, porém, apenas 2 deles optaram em participar do debate. A condução do debate aconteceu aí por meio do radialista J. Braga. Assista na Criativa Online, tem inclusive o link para você assistir o debate na íntegra, tá bom? Então, vamos seguindo com outras informações para você. Para você que é a nossa razão de ser, nossa razão de existir, quero abraçar rapidinho aqui já a Santo Antônio de Pádua. Gilmar Castro chegou para assistir. Bom dia para todos e todas. Valeu, Gilmar. Um abraço, meu amigo. Obrigado pelo carinho. Obrigado pela atenção. Vamos sequenciando. Mulher atropelada no centro de Amargosa nesta terça-feira. A informação está na criativoonline.com.br. Uma senhora de identidade preservada foi atropelada no centro da cidade de Amargosa nesta terça-feira, portanto, dia 10, de acordo com informações da Amargosa FM, junto aos lojistas e obtidas pela Guarda Civil Municipal, a senhora em questão estava atravessando uma rua, né? Na travessa Duque de Caxias, em frente às lojas americanas, e acabou sendo atropelada por um automóvel. Populares ligaram rapidamente para o Hospital Municipal, que logo deslocou a ambulância até o local. A senhora recebeu os primeiros socorros ainda no local e seguiu para o Hospital Municipal de Amargosa. O estado de saúde da mulher segue desconhecido. Veículo capota na estrada de Monte Cruzeiro, em Elísio Medrado. Veículo capotando aí, nenhum ferido deu entrada no Hospital Municipal lá em Elísio Medrado. Veículo capotou na estrada vicinal que dá acesso a Monte Cruzeiro, zona rural de Elísio Medrado, no Vale do Jequiriçá, na manhã de ontem. O carro foi encontrado por populares e não sabemos, não há informação sobre a situação dos ocupantes. Nenhum ferido deu entrada no Hospital Municipal lá de Elísio Medrado, tá certo? Vamos sequenciando, tem mais informações para você. 12 locais de votação, 9.170 eleitores aptos a votar em São Miguel das Matas, um crescimento muito grande das eleições de 2018 para 2020 de votos. Muita gente de fora, digo, morando fora, vai votar em São Miguel das Matas este ano. É uma estratégia aí que os candidatos e os partidos têm adotado. Atenção, muitas pessoas que moram fora de São Miguel das Matas estarão votando. Não se surpreenda, nestas eleições deste ano, muitos votos foram transferidos, muitos títulos foram transferidos para São Miguel das Matas. Bom dia, sou da Chapada Diamantina e Ibicuara, Bahia, tô sempre ligadinha. Valeu, Fátima Santos, um abraço. Obrigado pela atenção, um abraço aí, tá bom? Boa sorte sempre. Fátima Matias também ligada na criativaonline.com.br. Valeu, Magnólia, Magia, Promag aí em Elísio Medrado, ligadinha. Bom dia pra você e pra sua irmã. Me lembra aí o nome da tua irmã, por favor, Promag. Que você disse que assiste todos os dias. A Promag, como disse no início do nosso programa de hoje, é professora lá em Elísio Medrado, está candidata também a vereadora no município de Elísio Medrado. Daqui a pouquinho, maiores detalhes com relação às eleições municipais em Elísio Medrado, locais de votação, número de eleitores aptos para votarem no próximo domingo. São Miguel das Matas, portanto, contando aí com 12 locais de votação, sendo 6 na zona urbana e 6 na zona rural. São 39 sessões de votação onde os eleitores poderão realizar a escolha de novos prefeitos e vereadores nas eleições de 2020. O TSE, Tribunal Superior Eleitoral, registrou em São Miguel das Matas 9.170 eleitores aptos
e cadastrados para votarem. 50,7% são do sexo feminino, 49,2% do sexo masculino. Detalhes acessando www.criativaonline.com.br. Por falar em Elísio Medrado, antes abraça aqui o Zeus Ribeiro. Bom dia, meu amigo, valeu. Gilmar Castro, ótimo debate, porém seria bom se todos os candidatos estivessem presentes aí. O Gilmar Castro fazendo referência ao debate da Rádio Vale FM, que compareceram na noite de ontem, dois dos quatro candidatos que disputam pleito aqui em São Miguel das Matas. Mari Brito, dizendo aqui a Promag, valeu, um abraço aí para Mari. A Mari Brito aí em Elísio Medrado, ligadinha aqui na criativaonline.com.br, no nosso Criativa Notícias. Em Elísio Medrado, 7.782 eleitores estão aptos para votarem em 10 locais de votação no município neste final de semana. O Tribunal Superior Eleitoral, TSE, registrou em Elísio Medrado 7.782 eleitores cadastrados e aptos para votarem, sendo 49,7% do sexo feminino e 50,1% do sexo masculino. No município são 10 locais de votação, 5 deles na zona urbana e os outros 5 na zona rural. Para as eleições deste ano, que acontece neste dia 15, algumas sessões e locais de votação foram equalizadas, se juntaram. Fique atento, viu? O horário de votação neste ano será das 7 às 17 horas, com prioridade até às 10 horas. Prioridade não é lei, viu? Aos eleitores, para os eleitores acima de 60 anos, e se é prioridade, vamos possibilitar que eles votem, não é? Logo mais cedo. Confira os locais de votação acessando a criativaonline.com.br. Valeu, Promag, a Magnólia Brito, ligadinha na criativaonline.com.br. Sequenciando aqui o voto feminino, completando aí, Promag, tá vendo? 90 anos no Brasil e ainda fomenta desafios. Na Bahia, 52,45% das eleitoras estão aptas ao voto nas eleições municipais deste ano de 2020, ante 32,51% de candidatos mulheres, de candidatas mulheres. Olha, o número de mulheres votando na Bahia, aptas para votar, é de 52,45%, enquanto que apenas existe 32,51% de candidatas. E grande parte desse percentual de mulheres candidatas estão só para cumprir legenda, lamentavelmente, não é? Por que eu estou fazendo essa reflexão? Porque os números são claros, né? Voto feminino completando 90 anos no Brasil e ainda fomenta grandes desafios. Estabelecido em 1930, o dia da instituição do direito e voto da mulher no Brasil completa 90 anos. Completou, né? Nessa terça-feira, portanto, dia 11, o direito ao voto. Dia 10, perdão. O direito ao voto feminino aconteceu após anos de lutas e reivindicações. Atualmente, as mulheres participam efetivamente da vida pública do país e essa atuação não se refere apenas a ação de votar, mas também as candidaturas. Considerando as informações obtidas pelo Guia Eleições 2020 do Tribunal Regional Eleitoral do TRE Bahia, permanece um disparate, não é? Permanece aí o disparate, a discrepância entre o número de eleitores e de candidatas postulantes a cargos de prefeitas e vereadoras no estado. O presidente do eleitorado baiano, o desembargador Jutaí Júnior, defende que o percentual mínimo de 30% das candidaturas femininas prevista na Lei 9.504 de 1997, mais conhecida como Lei das Eleições, se aplique nas casas legislativas de todo o Brasil. Hoje, por exemplo, no país, o número de eleitores que são do sexo feminino, de eleitoras, portanto, aptas ao voto para o pleito de 2020, é de 77.649.569, 52,49%. Na Bahia, são 5.713.149 mulheres aptas para votarem, representando 52,45% de todo o eleitorado. Já em Salvador, o quantitativo de eleitoras é de 1.053.120 eleitoras aptas para votarem, representando aí um quantitativo maior ainda do que a Bahia, 55,51%. Em contrapartida, levando em consideração o número de candidatas por gênero no Brasil em 2020, o número de mulheres não ultrapassa 35%. Na Bahia, por exemplo, chegando a 33,17%.
Em Salvador, na capital baiana, 31,71%, menor ainda do que o estado da Bahia. O disparate chega a ser maior. Conforme levantamento do Tribunal Superior Eleitoral, comparando as eleições de 2016, o número de eleitoras no Brasil era de 52,20%. Na Bahia, 52,21%. Detalhes maiores, acesse www.criativaonline.com.br. Grande maioria de eleitoras de eleitores do eleitorado baiano é feminino, não é? Como já disse agora há pouco. Tem detalhes na Criativa que você confere. Deixa eu passar aqui rapidinho no WhatsApp. Mulheres na Política, dizendo aqui a Promag, Hilda Santos, bom dia, estou ligada na Criativa Online, valeu Hilda, está em Laje, ligadinha na criativaonline.com.br, tem familiares aqui no bairro do Onha, em São Miguel das Matas, um abraço, obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção, a Promag dizendo que quer fazer parte aí, com fé em Deus, desse número de mulheres crescente na política. Minha mãe Maria Brito está ligada também, um abraço aí para sua mamãe, a Maria Brito, ligada na criativaonline.com.br. Acompanhando o nosso Criativa Notícias. Olha, se maior parte do eleitorado baiano é feminino, maioria dos candidatos na Bahia é homem e com ensino médio. E, segundo relatos, registros do TSE são pardos. Essas e outras estatísticas estão no Guia das Eleições 2020, TRE Bahia. Tem um link na criativaonline.com.br. Você confere todos esses detalhes. Homem pardo com ensino médio completo. Esse é o perfil majoritário daqueles que concorrem a cargos de prefeito e vereador nas eleições municipais deste ano, do ano de 2020, aqui na Bahia, segundo estatísticas aí do Tribunal Regional Eleitoral, TRE Bahia, disponibilizadas por meio do Guia das Eleições 2020. Tem um link na Criativa, você acessa e fica atento a todos esses detalhes, tá bom? Então, um pouco mais do candidato a prefeito de Santa Terezinha, Julival, e todo o seu time. Reportagem aí da Jaque Sobral, a Jaqueline Sobral, colaboradora do portal criativoonline.com.br, estagiária lá em Santa Terezinha, tem todos esses detalhes. Amanhã será a vez de Zé de Zila, né? Amanhã não, hoje à noite, né? Hoje à noite ainda a vez do Zé de Zila. Já estamos fechando aí os quatro times. Nós começamos com o Calado. Deixa eu trazer aqui. Não, começamos com o Calado não. Começamos com o Agnaldo, por ordem alfabética. Depois foi a vez do time do Calado. Agora a vez do Julival e... logo mais à noite será a vez aí do time do Zé de Zila, todos os detalhes, propostas, candidatos a vereadores. Você acessa e fica sabendo de tudo com certeza. TRE proíbe todos os eventos presenciais de campanha no estado da Bahia. Uma decisão do Tribunal Regional Eleitoral na Bahia. TRE pegou todos de surpresa. Há cinco dias das eleições municipais, que será no próximo domingo. Essa decisão aconteceu ontem, por isso... há cinco dias. A corte proibiu todos os eventos presenciais de campanha eleitoral com decisão divulgada formalmente nesta terça-feira, dia 10, por meio de uma resolução assinada pelo presidente, o desembargador Jutaí Júnior. De acordo com o documento, que já entrou em vigor, mas passa a valer a partir de hoje, valeria a partir de ontem, mas depois de muita repercussão, inclusive entre os candidatos das grandes cidades da Bahia, né? A corte decidiu manter a partir de hoje a validade desse documento. De acordo com o documento, que entraria em vigor ontem, mas vale a partir de hoje, ficam vedados eventos políticos presenciais, como comícios, passeatas, bandeiraços, caminhadas, bicicletas, cavalgadas, motoadas, carreatas e similares. O TRE também proíbe a distribuição de panfletos, folhetos, adesivos, entre outros materiais de campanha. Tem a resolução na íntegra, também na criativaonline.com.br. Você baixa em PDF, faz a sua leitura, faz a distribuição, enfim, fica atento, fica sabendo de tudo, tá certo? Senhor de Santo Amaro reencontra a família de São Roque do Paraguaçu. Detalhes na criativaonline.com.br. Bacana, notícia boa, né? Aconteceu um grande encontro nesta terça-feira, dia 10. O senhor Inácio de Santo Amaro reencontrou seus irmãos há 62 anos que ele não via. O projeto Oca agradece a todas as pessoas, e em especial a Iris e a Maicon de São Roque do Paraguaçu, que ajudaram dando os primeiros passos
que compartilharam nas redes sociais. O projeto Oca Arte em Comunidade de Santo Amaro ajudou no encontro. Tem um vídeo na Criativa, muito bacana esse vídeo, viu? Muito legal esse reencontro. Olha que situação, viu? Repercutiu bastante, continua repercutindo lá em Santo Antônio de Jesus, em toda a nossa região. Luciana Santos também chegou para assistir. Maria Valmira Andrade também ligadinha. Caminhão de cestas básicas é apreendido em Santo Antônio de Jesus. Caminhão com cestas básicas é interceptado pela polícia na rua do Areal, nesta terça-feira, dia 10, em Santo Antônio de Jesus, capital do Recôncavo. Após uma denúncia de cestas básicas, de que cestas básicas estavam sendo distribuídas nas ruas do município, o promotor João Emanuel e a juíza eleitoral doutora Edna Andrade compareceram ao local para averiguar a situação. A Justiça Eleitoral havia determinado a suspensão das cestas básicas pela Prefeitura. O secretário de Assistência Social, Lucas Santos, apresentou o documento com notas fiscais da empresa responsável pelo caminhão. De acordo com o promotor, não há ilegalidade na distribuição das cestas, entretanto, precisa atender a legislação específica, que é a legislação eleitoral. O documento foi levado para o processo que está com o Ministério Público e deve ter uma nova decisão até o final do dia de hoje. Fique atento aí na Criativa Online, tenha maiores detalhes, inclusive, sobre esta situação em Santo Antônio de Jesus. Caminhão com cestas básicas foi apreendido. Polícia de Brejões conclui atividades aí com pistolas Glock, G22 e Gen5. Detalhes na criativaonline.com.br. Pauta aí do nosso colaborador na cidade de Brejões. Reportagem aí do Jair Medrado. Valeu, meu amigo Jair Medrado. Proibido atos políticos com aglomerações em Sapeaçu também, mesmo antes da decisão que se estende aí para os 417 municípios do estado. Aspas para o secretário da Saúde do Estado da Bahia, Fábio Vilas Boas. Ainda não é hora de voltar às aulas presenciais, segundo ele. Ano letivo escolar 2020 e a exposição das fragilidades do regime de colaboração é a coluna do René Silva. Ele traz aí alguns pontos refletindo, muito bacana aí, pontos reflexivos, apresentando aí a amplitude dessa fragilidade do regime de colaboração mesmo, que muitos políticos tenham dito de que estão realizando neste momento, mas lamentavelmente há muito tempo não se realiza, né? Aliás, ele de fato nunca saiu do papel. Mari Brito chegou para assistir, valeu então. Gilmar Barreto também ligadinho na Criativa. Obrigado pelo carinho. Gilmar Castro, com o debate podemos avaliar melhor as propostas dos candidatos e ver quem tem capacidade de assumir a Prefeitura de São Miguel das Matas, dizendo aqui o Gilmar Castro. Graziela Rodrigues também ligadinha. Mari Brito, bom dia para você. Olha, vamos falar de notícias internacionais já no finalzinho do nosso programa. Biden diz que nada impedirá a transição de poder nos Estados Unidos. A afirmação foi feita durante evento em Delaware. Entenda os passos para Biden ser declarado presidente dos Estados Unidos da América. A posse do novo presidente está prevista para o dia 20 de janeiro. Propaganda no rádio e na TV termina nesta quinta-feira. Propaganda eleitoral, que não é gratuita, né? Por mais que se diga que é gratuita, porque as concessões são públicas. Emissoras de rádio e de televisão recebem concessões públicas, portanto, as propagandas não são gratuitas, nós já pagamos por ela porque a concessão ela é pública para as emissoras de rádio e de televisão. Padrasto é acusado de balear enteado na Urbis 4 em Santo Antônio de Jesus. Detalhes hein? Na criativaonline.com.br. Também em Santo Antônio de Jesus você confere. Família desmente fake news nas redes sociais sobre morte do empresário da Comercial Ferreira. Detalhes na Criativa, tá bom? Moradores do Guaibim fecham BA-887 em protesto contra estupro de criança. Justiça Eleitoral de Monte Santo pede reforço policial para os últimos dias de campanha. E o que tem de município precisando de reforço policial? Porque está pegando fogo esses últimos dias de campanha eleitoral. E é claro, é proibido os atos, mas muitos vão cometer esse crime, vão pagar aquilo que determina de pagamento de multa e vão continuar fazendo muita zoada, eu não tenho dúvidas.
Amargosa tem decreto de emergência reconhecido por causa dos tremores. Acesse a criativoonline.com.br e confira todos esses detalhes. Seguimos juntos, claro, como sempre, com os pés no chão e o coração onde for preciso. Mirlane de Jesus também chegando para assistir. Bom dia, obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. Logo mais à tarde, às 16 horas, Iago Lázaro com as notícias do esporte, o entretenimento. E, é claro, amanhã, das 8 até as 8h30, encontro marcado aqui conosco, de segunda a sexta-feira, encontro marcado aqui conosco, das 8 até as 8h30, com o nosso Criativa Notícias. Retransmissão sempre da Rádio Transvale FM, a princesinha do Vale. Obrigado, Clara. Obrigado ao Sérgio aí. Obrigado à Clara. Obrigado ao Sérgio, né? O homem fala assim, né? Quem fala obrigada é a mulher. O homem fala obrigado, de acordo aí com as normas gramaticais da língua portuguesa aqui no Brasil. Nós vamos nos despedindo, só posso dizer para você que nós seguimos juntos, claro, como sempre, com os pés no chão e o coração onde for preciso. Se tiver que sair de casa, volte para sua casa melhor, afinal de contas, é para as nossas famílias que nós voltamos sempre. A qualquer momento, Ivanildo Bastos entrando aí com Conexão Criativa, muitas informações. Fique atento, eleições 2020, domingo, cobertura bacana aí do portal criativoonline.com.br em diversas cidades da região. E é claro, assim que terminar o pleito eleitoral, estaremos acompanhando a apuração e deixando você muito bem informado. Antônio Marcos chegou para assistir. Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. Valeu, Marquinhos! Até a próxima, com a graça de Deus, seguimos juntos. Como digo, né? Sempre com os pés no chão e o coração onde for preciso.